O documentário Entre Rosas e Orações, produzido pela jornalista Grace Posato, conta um pouco da história da Romaria e do Santuário Diocesano Nossa Senhora de Fátima, de Cruz Alta, no Rio Grande do Sul. O curta foi exibido em sessão única no Cine Globo em Cruz Alta e aplaudido de pé. O documentário, produzido através da Lei Paulo Gustavo, foi exibido no Cine Globo de Cruz Alta, com sessão lotada e ingressos esgotados ainda no dia anterior. Um momento tão lindo, assim, para mim me marcou muito, né? Fiquei muito emocionada em ver tanta gente aqui hoje no cinema que veio prestigiar e também pela história em si, né, de Nossa Senhora, pela história que a gente pôde contar, né? Claro, dentro dos 30 minutos que nos foi permitido dentro do projeto, né? Porque teria muito mais história para que a gente pudesse contar. E é uma história riquíssima do nosso santuário e também da nossa Romaria, que tem 72 edições já realizadas e agora prestes a realizar a 73ª. Então, para nós, eu só tenho a dizer, a palavra que eu tenho é gratidão. Gratidão à equipe, né, a todos que se empenharam aí durante o ano para fazer esse documentário. E gratidão a todos que fizeram parte, que vieram aqui hoje, que de alguma forma fizeram esse documentário acontecer. E tendo essa oportunidade de sinalizar, né, nesse documentário que engrandece e enriquece e que cada vez mais participa da comunicação, né, como acesso para todos e acessibilidade para todos. É um empenho, né, e o tempo que as pessoas dedicam, né, para em busca de resgatar essas histórias, resgatar o seu significado e traduzir ela numa linguagem visual, numa, né, com música, com imagens em movimento, né, todo esse trabalho que a gente viu hoje, né, que esse pessoal aplaudiu de pé aqui no cinema, ele é resultado dessa busca, né, dessa que envolveu todo mundo. O documentário estará em breve disponível na internet, para que todos possam conhecer e relembrar esta bela história. Isadora Torres, para a Rede Vida.